aquela jaca enorme, mãe, aquela que você queira comer. Hey, bichinho, Richard! Refurbished laptop with a damaged screen, Richard! Look! Look the monkey! Look the monkey, Richard! Look the monkey, oh! Look the monkey! Ah, não, mãe, uma jaquinha bonitinha. Olha lá. Não, mãe, não vai. Deixa ela crescer. Deixa o preguicinha, né? É bicho preguiça.